aérea, né? Sei lá que porra. Cara, fica voando longe, fica voando longe. Voa longe de mim, porra. Tô longe, cara. Não, mas você tá na direção Fica lá na delas, porta, caralho. eu tô subindo, cara. Passou um tiro em mim, hein? Aí, tô passando. Nossa! Eu vou até Muito avançar bom. agora. Isso Calma. porque eu só joguei uma remessa. Calma, calma. Tem mais? Calma aí, calma aí. Já achei o outro vagabundo. Tô vendo um tigre aqui. Calma aí, calma aí, calma aí. Sombra, não sombra, não sombra!